O sol já se despedia do deserto, um disco vermelho dissolvendo-se atrás das colinas. O calor ainda tremia sobre a areia, e o vento carregava consigo o cheiro de poeira, suor e distância. O cowboy seguia montado, o chapéu baixo protegendo os olhos cansados. O cavalo, um alazão velho como ele, bufava a cada passo, arrastando as ferraduras sobre o chão duro. Voltava de uma caçada frustrada, sem caça, sem lucro, sem rumo. Havia dias em que o silêncio do deserto parecia zombar dele, lembrando-lhe de que ninguém esperava sua volta. O rancho ficava meio-dia dali, pequeno e esquecido, com um curral vazio e um cachorro que talvez já tivesse fugido. Ainda assim, o homem seguia, porque o movimento era a única coisa que o impedia de afundar de vez na lembrança do passado. Foi então que ouviu um som tênue, quase engolido pelo vento, e um choro. O cowboy parou o cavalo. Ficou imóvel por um instante, tentando distinguir o som entre o farfalhar seco das plantas e o estalar das pedras. O choro se repetiu. Fraco, agudo, humano. Puxou as rédeas e guiou o cavalo em direção ao desfiladeiro. A descida era íngreme, coberta de rochas e arbustos retorcidos. O sol já se escondia, deixando o mundo tingido de cobre. O homem desceu, o rifle no ombro, atento como um caçador que pressente perigo. Lá embaixo, entre as sombras e a areia fria, encontrou o que jamais esperava. Uma menina. Devia ter uns 6, talvez 7 anos. A pele morena, os cabelos negros grudados de poeira e lágrimas. As roupas rasgadas, pés descalços, joelhos arranhados. Ela olhou como se o visse através da névoa do medo, e sem entender se ele era ameaça ou salvação. O cowboy ficou parado, sem saber o que fazer. Sabia o que aquilo significava, e uma criança apache perdida, ou deixada para morrer. E sabia também o que o povoado diria se o vissem levando uma criança indígena para casa. Traidor, amaldiçoado, amigo de selvagens. Palavras que matam mais devagar que balas. Mas naquele olhar, escuro e assustado, havia algo que o atravessou como uma lâmina silenciosa. A lembrança de outra criança. Uma garotinha de tranças claras e sorriso aberto, correndo pelo rancho, antes que o fogo consumisse e os apaches levassem tudo. O tempo pareceu parar. O vento soprou entre as rochas, e ele ouviu o deserto respirar. Ei, pequena, murmurou, a voz rouca. Tá sozinha? A menina não respondeu. Apenas encolheu os ombros, segurando algo contra o peito e um pequeno colar de contas coloridas. O cowboy se abaixou devagar, sem movimentos bruscos. Tirou o cantil da sela e ofereceu água. Ela hesitou, depois bebeu em goles rápidos, derramando metade pelo queixo. Ele suspirou. Podia deixá-la ali. Dizer a si mesmo que não era problema dele. Mas o deserto não perdoa os fracos, e muito menos os inocentes. Pegou-a nos braços. Era leve como um passarinho. Ela tentou resistir por um instante, mas o corpo cedeu, exausto. O cowboy a colocou sobre o cavalo e subiu logo atrás, segurando as rédeas com uma das mãos e protegendo a criança com a outra. Só por uma noite, disse, mais para si do que para ela. Amanhã a gente decide o que fazer. O cavalo iniciou a subida, e o céu já começava a se encher de estrelas. O deserto ficava mais frio a cada passo, e o vento agora soava como um sussurro antigo, em algo entre oração e aviso. Quando chegaram ao topo da colina, ele parou o cavalo e olhou para o horizonte. A lua nascia sobre as montanhas, pálida e silenciosa. E foi então que viu. Pegadas. Várias. Profundas, marcadas na areia recente, pegadas de cavalos e homens. A menina dormia encostada em seu peito, alheia ao perigo. O cowboy prendeu o chapéu contra o vento, o olhar firme no rastro que se perdia entre as dunas. Sabia o que aquilo significava. Os apaches a estavam procurando. E se o encontrassem com ela, o deserto inteiro conheceria o gosto do sangue antes do amanhecer. Mas ele não recuou. Apertou as rédeas, deu um leve toque no cavalo e seguiu adiante.
O destino, pensou, tem seus modos estranhos de devolver o que um homem perdeu. E naquela noite, sob o céu vermelho do Arizona, o cowboy não cavalgava mais sozinho. O rancho ficava no alto de uma colina esquecida, cercado por cercas quebradas e o silêncio pesado de quem já sepultou demais. O cowboy desmontou do cavalo quando o primeiro raio de sol rasgou o horizonte. Levava a menina ainda dormindo, envolta num cobertor velho. Ao empurrar a porta de madeira, o cheiro de madeira úmida e ferrugem o recebeu como um fantasma conhecido. A casa tinha poucas coisas, uma cama, uma mesa com 2 cadeiras, uma lamparina e retratos desbotados. Em um deles, o rosto de uma mulher sorridente e uma garotinha de cabelos claros, a imagem de um passado que o tempo não conseguiu apagar. Colocou a menina sobre a cama e acendeu o fogão a lenha. O som do fogo acendendo quebrou o silêncio, e o cowboy percebeu como o ar da casa parecia menos vazio com aquela pequena presença ali. Quando ela acordou, olhou ao redor assustada, os olhos negros se movendo de um canto a outro. Ele se aproximou devagar. Tá tudo bem, disse, tirando o chapéu. Ninguém vai te fazer mal aqui. Ela não respondeu, mas o olhou com atenção. Parecia medir as intenções dele, como um animal ferido que já conhece a crueldade do homem. O cowboy colocou um prato diante dela, um pouco de feijão e pão velho. A menina hesitou, depois comeu em silêncio, com a rapidez de quem aprendeu a não desperdiçar nada. Nos dias que seguiram, ele limpou os ferimentos dela, improvisou curativos e lhe ensinou algumas palavras, água, comer, dormir. Ela o observava em silêncio, e às vezes, por um instante, um pequeno sorriso escapava e um lampejo de confiança em meio ao medo. Mas o deserto não guardava segredos por muito tempo. Na taverna do povoado, começaram os rumores. Dizem que ele trouxe uma índia para dentro de casa. Vai acabar pagando caro por isso. O xerife devia dar um jeito antes que os apaches ataquem. Certa manhã, o xerife foi até o rancho. Um homem alto, de expressão seca, que trazia o peso da lei no coldre e o julgamento nos olhos. Parou diante do cowboy, que cortava lenha no quintal. Preciso conversar contigo, disse o xerife, sem rodeios. O cowboy assentiu, limpando o suor com o antebraço. Ouvi dizer que você tá abrigando uma criança apache. Ouviu certo. Você sabe o que o povo vai pensar, não sabe? Já tão com medo. A última coisa que precisamos é de brancos ajudando inimigos. O cowboy ficou em silêncio. Devolve essa criança, continuou o xerife, e antes que seja tarde. O homem respirou fundo. Se eu devolver, ela morre. O xerife apertou o chapéu entre os dedos. Às vezes, o certo e o seguro não andam juntos. Pensa nisso. E montou o cavalo, partindo sem olhar para trás. Quando a poeira da estrada se dissipou, o cowboy ficou ali, parado, sentindo o peso das palavras. A menina o observava da janela, segurando o mesmo colar de contas coloridas. Por um instante, ele achou ver ali o mesmo gesto que sua filha fazia quando sentia medo. O coração dele se apertou. A lembrança veio como uma lâmina, o rancho em chamas, o grito da esposa, o som das flechas apaches cortando o ar. Aquela noite havia levado tudo, e a família, a fé, o sono. Desde então, ele vagava pelo deserto tentando esquecer que ainda existia um coração dentro do peito. Agora, aquele pequeno ser reaparecia diante dele como um espelho cruel do que perdeu. Mas, de algum modo, também era uma chance. Uma chance de fazer diferente. No cair da tarde, o cowboy selou o cavalo e foi até o povoado. Entrou na loja de suprimentos e suportou os olhares frios dos homens que o conheciam. Comprou farinha, sal, e uma fita vermelha, para o cabelo da menina. Quando saiu, ouviu um deles murmurar: cuidar de índio é cavar o próprio túmulo. Ele ignorou. O deserto o havia ensinado que palavras de ódio são mais baratas que pólvora. De volta ao rancho, encontrou a menina dormindo sobre o chão, com o cachorro velho deitado ao lado dela, e o mesmo que ele achava ter fugido há meses. Sorriu de canto. O bicho, ao menos,
tinha voltado. Sentou-se à mesa, acendeu a lamparina e observou o fogo tremeluzir. O rosto da menina refletia na luz amarelada, e ele se perguntou quanto tempo conseguiria protegê-la antes que o mundo forçasse a escolher. Naquela noite, o vento mudou. O cowboy levantou-se e foi até a varanda. A lua estava alta, prateando o deserto como uma lâmina. E foi então que viu, em bem distante, no alto de uma colina, em uma chama. Uma fogueira, pequena, constante, brilhando no escuro. Ele estreitou os olhos. Sabia o que significava, e alguém a estava procurando. O deserto respirou fundo, e o silêncio pesou mais que nunca. O cowboy levou a mão ao coldre, sem pressa. Não era medo, e era instinto. Porque ali, sob o céu imenso do Arizona, ele entendeu que aquela criança não era apenas um fardo. Era o retorno de tudo que o destino havia tomado, e talvez, a prova de que o passado nunca morre, só muda de rosto. O dia amanheceu pálido, com o sol nascendo por trás das montanhas e tingindo o deserto de um cinza dourado. O vento soprava leve, arrastando a poeira como se limpasse os rastros da noite anterior. O cowboy estava na varanda do rancho, um café preto esfriando nas mãos e o olhar perdido no horizonte. A menina dormia lá dentro, enrolada num cobertor, o pequeno colar Apache pendendo sobre o peito. O silêncio parecia mais pesado que de costume. Nem o cachorro se movia. Foi então que ele percebeu, o deserto não estava vazio. Uma silhueta se aproximava, recortada contra a luz fraca do amanhecer. Vinha a pé, cambaleante, mais decidida. Quando chegou mais perto, ele viu, e era uma mulher Apache. O corpo coberto de poeira, o arco nas costas, uma faca presa ao cinto. Os olhos, escuros e vivos, traziam algo que não era ódio, e era dor. Ela parou a poucos passos da cerca e apontou o arco, sem dizer uma palavra. Se veio procurar a menina, disse o cowboy, erguendo as mãos devagar, e ela tá viva. E segura. A mulher respirou fundo. A voz dela saiu rouca, firme. Quero minha filha de volta. A palavra filha ecoou dentro dele como um trovão distante. A menina, e era dela. Por um instante, ele não conseguiu responder. Observou os olhos daquela mulher, duros como pedra, mas marejados de desespero. Havia cicatrizes em seus braços, uma ferida fresca na perna. A viagem até ali não tinha sido fácil. Ela estava perdida no desfiladeiro, e disse ele. Sozinha. Achei que fosse morrer. Eu procurei 3 dias, e respondeu ela, com a voz trêmula. 3 noites. Sem fogo, sem descanso. Até que vi o rastro do seu cavalo. O cowboy assentiu, abaixando o olhar. Se eu quisesse machucar, já teria feito. Ela hesitou. O arco permaneceu erguido, mas a mão tremia. Os brancos não fazem caridade para índio. Também não costumo fazer. Ele deu um meio sorriso cansado. Mas às vezes o deserto prega peças na gente. O silêncio voltou, pesado e denso. Só o vento sussurrava entre as tábuas do rancho. Ele deu um passo para o lado e apontou com a cabeça para dentro da casa. Ela tá lá dentro. Pode ver. A mulher hesitou mais uma vez. Depois, baixou o arco e entrou. A menina estava sentada no chão, penteando o cabelo do cachorro com um galho seco. Quando levantou os olhos e viu a mulher, soltou o galho e correu. O grito que escapou dela não era de medo, mas de alívio. A mulher ajoelhou-se, abraçando a filha com força. Chorou em silêncio, o rosto escondido entre os cabelos da menina. O cowboy ficou à porta, sem saber se devia olhar ou virar o rosto. Havia algo sagrado naquela cena, algo que o deserto inteiro parecia respeitar. Depois de um tempo, a mulher se levantou. Você cuidou dela. Disse, sem encará-lo. Fiz o que podia. Ela passou os dedos pelo colar de contas da filha, como quem checa se o mundo ainda é real. Eu perdi o marido na guerra. Confessou. Os soldados vieram à noite. Queimaram nossa aldeia.
Levaram tudo. A voz dela vacilou. A menina é tudo que me resta. O cowboy assentiu lentamente. Sei o que é perder tudo. Ela o encarou então, pela primeira vez de verdade. Havia algo naquele olhar e uma mistura de raiva e gratidão, de orgulho e medo. Por que ajudou? Perguntou ela, quase num sussurro. Por culpa. Ele demorou a responder. Talvez. Ou porque alguém precisava. O silêncio se alongou. A menina, cansada, adormeceu nos braços da mãe. O cowboy observou as duas, o coração pesado com uma sensação que não conseguia nomear. Havia beleza ali e uma beleza que o machucava. A mulher olhou para ele outra vez. Se o povo do seu rancho souber que me viu aqui, vai te matar. Ele deu de ombros. Já vivi coisa pior. Ela arqueou uma sobrancelha. E ainda tá vivo. Às vezes, não parece. Um leve sorriso cruzou o rosto dela e rápido, quase imperceptível. Mas estava lá. Por um instante, o rancho não pareceu tão vazio, nem o deserto tão cruel. A mulher se levantou, ajeitou a filha nos braços e deu alguns passos em direção à porta. O cowboy a seguiu com o olhar, dividido entre o alívio e o vazio. Mas então o cachorro latiu, baixo, rosnando em direção ao sul. O cowboy foi até a janela. O sangue gelou. No horizonte, levantava-se uma nuvem de poeira e cavaleiros. Podia ouvir o som distante dos cascos. Caçadores, murmurou. A mulher se virou, o instinto de sobrevivência nos olhos. Estão vindo atrás de mim? Ele olhou novamente, medindo o tempo. Não sei se é por você ou por mim. Mas não vai dar para fugir a tempo. Ela puxou o arco, os músculos tensos. O cowboy foi até o rifle encostado na parede e o carregou calmamente. Se eles chegarem aqui, disse, olhando firme para ela, e vão encontrar dois fantasmas prontos para lutar. Lá fora, o som dos cavalos se aproximava, misturado ao assobio do vento. O deserto prendia o fôlego. E pela primeira vez, o cowboy percebeu que já não lutava sozinho. O deserto queimava como um ferro em brasa. O sol subia rápido, transformando o ar em vidro e o chão em pólvora. O rancho estava cercado, podiam-se ouvir os cascos dos cavalos raspando na areia, o eco das vozes que se aproximavam e o som metálico das armas sendo preparadas. O cowboy observava da varanda, rifle em mãos, olhos firmes no horizonte. A mulher Apache estava ao seu lado, com o arco pronto e a menina escondida atrás de uma pilha de feno no estábulo. O cachorro rosnava baixo, inquieto. Quantos são? Perguntou ela, a voz tensa, sem tirar os olhos da poeira que se erguia ao longe. Uns 8, talvez mais. Respondeu ele. Gente do povoado. Caçadores, talvez com o xerife junto. Ela o olhou, séria. Vieram te matar por minha causa. Vieram matar por medo. É quase a mesma coisa. O vento soprou forte, trazendo cheiro de pólvora antes mesmo do primeiro tiro. Um dos homens gritou lá fora. Sai daí, cowboy. A gente sabe que tá com uma índia. O cowboy respirou fundo e caminhou até o portão. Ela não é uma ameaça. A menina só tava perdida. Perdida? Respondeu o homem, rindo. Tu acha que a gente é idiota? Essas selvagens mataram o irmão do Bill, queimaram fazendas. Agora cê tá escondendo uma delas? Outro gritou. Traidor! A lei devia te enforcar junto com ela. O cowboy olhou para o grupo, e rostos que conhecia, homens com quem já bebera, caçado juntos, cavalgado lado a lado. Agora, eram inimigos. A lei que vocês seguem é feita de ódio. Disse ele. E o ódio só deixa deserto por onde passa. O silêncio caiu por um segundo, pesado, até que um disparo cortou o ar. A bala atingiu o poste ao lado dele, arrancando farpas. A partir dali, não houve mais conversa.
O cowboy rolou para trás, carregou o rifle e respondeu o tiro. O som ecoou como trovão. A mulher Apache tomou posição junto à janela, soltando uma flecha precisa que derrubou um dos homens do cavalo. A poeira se ergueu, o deserto virou guerra. A menina chorava baixinho no estábulo, o cachorro deitado à frente dela como guarda. "Fica com ela!" gritou o cowboy. "Eu seguro daqui." Mas a mulher não obedeceu. Correu até a porta e o cobriu com tiros de flecha, movendo-se com agilidade feroz, o vento enredando seus cabelos negros. Ele olhou para ela e, por um instante, esqueceu o barulho das armas. A luta se estendeu por minutos longos como horas. O rancho tremia com o impacto das balas, o telhado começou a ceder. O cowboy recarregou o rifle com mãos trêmulas, o suor misturando-se ao sangue que escorria do braço. "Tão nos cercando pelos fundos!" gritou ela. Ele virou-se, mais tarde demais. Uma bala atingiu seu ombro e o derrubou contra o chão. A mulher correu até ele, o arrastando para trás do balcão. O som das balas unia sobre as tábuas, levantando lascas de madeira. "Fica quieto", disse ela, rasgando um pedaço da própria roupa e pressionando o ferimento. "Não se mexe." Ele cerrou os dentes, o rosto branco de dor. "Eu devia ter deixado eles me matarem quando tive chance." "Cala a boca", retrucou ela, firme. "Já perdeu demais para morrer agora." Lá fora, o som dos tiros diminuiu. Alguns dos caçadores começaram a recuar, sem coragem de avançar contra aquela resistência inesperada. O cowboy, tonto de dor, olhou para o teto, respirando com dificuldade. "Faz tanto tempo", murmurou ele, "que o deserto não me mostrava algo puro." Ela o encarou, os olhos marejados. "O deserto não mostra nada. A gente é que aprende a ver." Por um instante, ficaram em silêncio, tão próximos que podiam sentir o calor um do outro. O tempo pareceu parar. O deserto, lá fora, esperava. Quando o som dos cavalos se afastou por fim, ela se levantou e fechou as janelas quebradas com pedaços de madeira. Depois, ajudou a deitar sobre uma manta no chão. A menina saiu do estábulo e veio até ele, segurando a mão grande do cowboy entre as suas pequenas. "Dorme", disse a mulher. "Eu cuido de vocês agora." A noite caiu devagar, e o deserto voltou ao silêncio. O fogo ardeu fraco no fogão, lançando sombras sobre as paredes manchadas. Ela limpou o ferimento dele com cuidado, cantando em Apache uma canção que falava de cura e de coragem. Ele abriu os olhos, entre a febre e o sonho. "Você devia fugir", e murmurou. "Leva a menina. Eles vão voltar." Ela balançou a cabeça. "Se eu for agora, você morre." Ele quis responder, mas o cansaço venceu. O corpo relaxou, e ele dormiu, a respiração pesada. Durante a madrugada, ela permaneceu acordada, observando o fogo e o rosto dele iluminado pelas chamas. Ali, no meio da guerra e da poeira, sentiu nascer algo que não podia admitir, e respeito, gratidão, e algo mais profundo, que o tempo e o medo não conseguiam apagar. O deserto assistia em silêncio, como um juiz antigo. Quando a aurora chegou, o vento trouxe o cheiro de terra molhada, promessa de chuva distante. O cowboy ainda dormia, o rosto sereno pela primeira vez em anos. A mulher Apache se levantou, olhou para a filha e depois para ele. Sabia o que precisava fazer. O perigo não havia terminado, e aquele refúgio não podia durar. Ela arrumou as poucas coisas, prendeu o colar de contas no pescoço da menina e a pegou pela mão. Antes de partir, se inclinou sobre o cowboy e sussurrou algo em Apache, uma palavra que significava obrigado. Depois desapareceu no deserto, levando consigo a filha e o silêncio. Quando o sol nasceu por completo, o rancho parecia outro, e vazio, mas cheio de lembranças novas. O cowboy acordou, a ferida ardendo, o peito leve e doído ao mesmo tempo. Foi até a porta, olhou o horizonte e viu ao longe duas silhuetas pequenas caminhando entre as dunas. Não tentou chamá-las. Sabia que certas despedidas não precisam de som e só de coragem para aceitar o que o deserto leva.
O sol nascia lento, tingindo o deserto de vermelho e ouro. O vento soprava entre as cercas partidas do rancho, arrastando o silêncio de uma ausência. O cowboy despertou com o canto distante de um corvo, o corpo ainda dolorido da batalha recente, e a alma mais vazia do que nunca. A casa estava quieta demais. A menina não estava na cama improvisada perto da lareira. O coração dele acelerou e um pressentimento pesado o fez levantar cambaleando. Sobre a mesa, encontrou apenas uma pequena boneca Apache, feita de pano e penas coloridas, repousando ao lado de um pedaço de pão seco. Nenhuma palavra, nenhum bilhete. Mas ele entendeu o que aquilo significava e elas haviam partido. Respirou fundo, como quem engole o próprio destino, e pegou o chapéu. Lá fora, o cavalo relinchou, impaciente. O cowboy montou, guiado pelo instinto, e o mesmo que o fizera encontrar a menina dias atrás. As marcas no chão ainda eram frescas, pegadas pequenas e passos leves de uma mulher. Cavalgou sob o sol que já queimava o horizonte. Cada colina parecia guardar um eco do que viverá, e os risos breves, os olhares silenciosos, o toque da mulher quando cuidou de seu ferimento. Nada daquilo deveria ter acontecido. Mas aconteceu. No alto de uma colina, finalmente as viu, a mulher e a menina, caminhando lado a lado, rumo à vastidão do território Apache. O vento levantava os cabelos da viúva e fazia o lenço vermelho dela brilhar como fogo contra o céu azul. O cowboy parou o cavalo. Não o chamou, não se aproximou. Apenas ficou ali, imóvel, com o chapéu na mão e o coração rasgado entre o dever e o sentimento. A mulher se virou. Seus olhos se encontraram, e por um instante longo e eterno. Não houve palavras. Mas naquele olhar havia tudo de gratidão, dor, e algo que nem o tempo nem a distância poderiam apagar. A menina correu alguns passos, acenou com a mãozinha suja de poeira. Ele respondeu com um leve aceno, e o vento levou o gesto como uma prece. Então, elas desapareceram entre as pedras e o sol nascente. O cowboy permaneceu ali até o calor do dia o envolver completamente. Depois, voltou para o rancho em silêncio. Quando chegou, desmontou devagar e pegou um pedaço de madeira. Com a faca, começou a entalhar letras simples, trêmulas, mas sinceras. Gravou o nome da menina. Fincou a cruz no alto da colina atrás do rancho, o lugar onde o pôr do sol queimava o céu em tons de sangue e esperança. Ali, ficou um tempo, observando o horizonte, até a murmurar. O deserto devolve o que a alma perdeu e às vezes do jeito que a gente menos espera. O vento respondeu, trazendo consigo o eco distante de risadas infantis, ou talvez fosse apenas o som da memória. O cowboy recolocou o chapéu, virou as costas e caminhou para casa. A solidão não o assustava mais. Dessa vez, ela vinha acompanhada de algo novo, paz. Essa foi a história do cowboy que desafiou o ódio e escolheu a compaixão. No Velho Oeste, onde o vento apaga rastros e o tempo apaga nomes, o coração ainda é o único caminho para a redenção. Se essa história tocou você, deixe o seu like, escreva nos comentários o que sentiu, e inscreva-se para ouvir mais histórias do Velho Oeste, onde cada pôr do sol esconde uma lembrança, e cada lembrança, um ato de coragem. Nascer do sol cara com chapéu de cowboy.